Bonjour, Paris! Andando aqui no Parnasse. Tá um frio de lascar. Vim dar uma volta aqui na frente do hotel que eu sempre ficava. Tá tudo fechado, tá em reforma. Na verdade, a estação inteira tá em reforma, a estação de Montparnasse. Só falando um pouquinho sobre o bairro de Montparnasse, é um bairro super bem localizado, eu tenho me hospedado aqui algumas vezes. É o bairro da Torre Montparnasse, né, que tem o terraço, onde você tem uma vista panorâmica de Paris. Vou deixar linkado aqui no cards um vídeo que eu fiz no topo lá da Torre de Montparnasse, para vocês terem uma noção como é que é. Tem um ônibus, uma linha de ônibus da Air France, que sai do aeroporto, do CDG, para ali embaixo. O final dessa rua é o ponto final dessa linha. Então, assim, é super fácil, né? Você sai do aeroporto, se quiser se hospedar aqui, o ônibus te deixa nessa rua, nesse ponto final. Te deixa bem na frente da Gare de Montparnasse, onde tem metrô, trem, enfim. Bom, continuando nessa rua, né? Virando aqui à direita, você vai sair nessa avenida movimentada aqui. Essa avenida passa várias linhas de ônibus que te deixam em várias regiões de Paris. Inclusive tem uma linha que passa nessa rua, ali na frente tem um ponto, que te deixa lá no Ópera, né? Onde tem a Galeries Lafayette, Etienne, várias lojas. Então é um bairro bem localizado. E seguindo aqui também em frente, tá vendo ali a Torre Eiffel? Você vai sair na torre com uma caminhada aí de 15, 20 minutos. Once I built an ivory tower so I could worship from above. When I climbed down to be set free, she took me in again.